intelectuais e ativistas em movimento transnacionalismo negro de diáspora africana, ela tem início, né, eu diria que em 2007, quando eu sou convidado a participar de uma reunião do Comitê Científico da História Geral da África, que naquele momento estava sendo rearticulado para retomar o projeto original da História Geral da África, que pressupunha 9 volumes e não 8, como foram publicados. Então, o 9º volume, o volume que estava faltando, era o volume sobre a diáspora africana. Então, a partir daquele momento, eu fui para uma reunião em Paris com um grupo maior de pesquisadores das 5 regiões do continente africano, mais pesquisadores da América Latina, da América do Norte, e me deparei com uma situação que era uma situação de, olha, nós precisamos retomar o volume sobre diáspora africana do projeto de 1964 do Joseph Kizerbo. E eu já tinha alguma relação com o tema, né, em função de ter estado entre 1997 e 98 numa library chamada Africana, na Northwest University, e aquilo me estimulou a pensar num projeto que identificasse, né, a contribuição dos intelectuais negros e negras durante o século XX, por um lado, e, por outro lado, como essa ideia de diáspora africana, né, tinha sido introduzida nos estudos, especialmente, no primeiro momento, historiográficos. Né. Depois, eu comecei a ler, né, com alguma sistematização, a história meio que do conceito de diáspora. Eu fiz um projeto para o CNPq, à época, que era sobre a trajetória do conceito de diáspora. E aí eu fui identificando como esse conceito ele foi introduzido numa relação com a discussão da questão racial na virada do século XIX para o século XX, mais precisamente na Pan-Africa Conference de 1900, em Londres, né, onde aparecem duas noções, né, que não estão, que foram muito pouco trabalhadas na literatura. A noção de color line e a noção de diáspora. Ela é mencionada em comparação à experiência negra em comparação com a experiência judaica. A partir daí, eu desenvolvi, portanto, uma leitura mais sistemática do conceito, né, por um lado, e por outro lado, eu comecei a observar que havia uma experiência muito específica dos intelectuais e ativistas negros durante o século XX. Né? Bom, dessa forma, eu fui estruturando a minha questão de pesquisa a partir de 3 dimensões muito distintas. Uma dimensão histórica, que era de reconstrução da experiência desses intelectuais e ativistas. Né? Uma dimensão política, porque eles estiveram envolvidos na organização, formulação de organizações negras, desde organizações estudantis, né, passando por partidos, né, e pertencimento a partidos, até a tentativa de entrada em algumas universidades. Né. Eu digo tentativa de entrada porque havia muita discriminação, mesmo quando esses intelectuais eles concluíam a sua formação acadêmica, né, eles tinham dificuldades de adentrar as universidades, especialmente no caso americano, né,
Até porque no caso brasileiro a gente tem muito pouca informação de intelectuais que atuavam, né, diretamente vinculados ao resgate da experiência africana, da história da África, do seu pertencimento africano. E a última dimensão era uma dimensão de caráter mais acadêmico, né? Tinha uma preocupação mais acadêmica propriamente dita, que era que tipo de inserção, né, esses textos ou os textos desses intelectuais tinham no debate acadêmico ao longo do século XX. Né? Foi aí que eu percebi, então, que havia uma ausência, né, dessa presença, né? Especialmente quando eu comecei a perceber que alguns textos, né, fundamentais, que eram datados, por exemplo, da primeira metade do século XX, começaram a aparecer como novidade, inclusive alguns traduzidos para o português, como, por exemplo, os Jacobinos Negros. Essas três dimensões, então, me fez verificar que uma maneira de retomar, né, esses autores, numa chave próxima às ciências sociais, à teoria social, era verificar a forma como eles interviram ao longo do século XX em alguns debates estratégicos, por um lado, por exemplo, debate sobre raça, cultura, o debate sobre nacionalidade, né? Por um lado, e por outro lado, como em alguns momentos históricos, por exemplo, a Primeira Grande Guerra, a formação da Liga das Nações, a Segunda Grande Guerra, a formação da Unesco, o movimento de 68, né? E aí eu comecei a verificar que ali tinha uma possibilidade de reconstrução da teoria social numa chave, né, que não era uma discussão sobre sociologia das relações raciais, né, mas sim uma discussão sobre a ausência desses teóricos nos textos que formam cientistas sociais. Então a pesquisa ela tem esse objetivo, né, trazer um conjunto de intelectuais, acadêmicos e ativistas negros, né, homens e mulheres que participaram ativamente das lutas sociais durante o século XX. E uma das hipóteses que eu venho trabalhando, né, ela me leva até o ponto que eu cheguei na pesquisa, a perceber, né, que vários debates contemporâneos tinham sido equacionados, do ponto de vista teórico, ainda na primeira e segunda década do século XX. Então, a maneira prática, eu acho que, de pensar um pouco a questão do transnacionalismo, né, é que na literatura existe um debate em torno do internacionalismo negro, que seria, uma forma de relação mais próxima ao debate norte-americano, né? Eu não estou preso ao debate norte-americano, eu estou transitando, né, numa perspectiva mais transnacional, mas uma ideia básica é que os negros, né, ou aqueles que foram socialmente construídos como negros, eles foram excluídos no momento da formação de estados nacionais, né, em vários locais, excluídos através da segregação propriamente dito, por exemplo, a negação de cidadania, né, ou subsumidos teoricamente em corpos teóricos que eles desapareciam enquanto sujeitos, né. Só para a gente ter uma ideia, nos documentos históricos, né, eu posso localizar lá os grupos étnicos que vieram da África, Fanti Ashanti, Nagô. Esses grupos étnicos têm um determinado momento que eles são apagados e aparece a palavra negro, black, noir, em diferentes línguas, né? Esse apagamento, né, é que constitui uma discussão importante, né? Por que que
os descendentes de europeus, por exemplo, eles se localizam, ora, enquanto alemães, enquanto italianos, enquanto portugueses. Os negros não, eles são negros. Significa que o apagamento do passado, né, o apagamento étnico, fez com que houvesse um apagamento da sua própria experiência, né? Então, o primeiro problema que me pareceu importante é como esses autores lidavam com essa questão. E eu vou encontrar, por exemplo, num autor como William Edward Bogart Du Bois, né, toda uma discussão importante sobre raça, por exemplo, né? E é tão fantástica a discussão que ele faz sobre raça na virada do século XIX, né? Ele tem um texto que se chama Conservation of Race, que é um texto de 1897, que, aliás, é um texto muito próximo a um texto do Frantz Boas, né? Sobre a discussão se haveria ou não a comprovação científica da diferença. Da diferença entre os africanos e outras populações de origem europeia. Então, esse período é um período super interessante porque se está elaborando, né, uma perspectiva anti-essencialista de raça. E qual não foi a minha surpresa de encontrar num autor negro, em 1897, já uma discussão nesse sentido, né? Bom, essa reconstrução, portanto, ela me permitiu observar, né, que os debates, por exemplo, do final do século XX, né, no Brasil e em outras partes do mundo, sobre a existência ou não existência de raça, se raça tem um sentido biológico, se não tem biológico, se é social, se não é social, está colocado na primeira década do século XX, né? Especialmente nesse autor, no Du Bois, né? Então, o que que isso me fez perceber, né? Que havia toda uma discussão em torno do conceito de raça, né? E como raça recobria, né, a ideia de pertencimento. Quer dizer, o meu pertencimento era apagado pela raça. Tanto é que nessa reconstituição também vão me deparar com um documento enorme, né? Ele é realmente muito grande, sobre o Congresso, material enorme sobre o Congresso Universal das Raças, de 1911, né? E isso é muito interessante porque nos nossos cursos, né, aparecem em algumas disciplinas o nome João Batista de Lacerda, né? Como aquele que tinha projetado o desaparecimento dos negros em 100 anos, né? Depois da sua participação em um evento em Paris, em 1903. E aí eu vou verificar, na verdade tem um congresso enorme, né, que se chama Congresso Universal das Raças, em 1911, em Londres, né, onde está presente intelectuais, acadêmicos, né, políticos. Um congresso que tem mais de 2.000 pessoas, 1911, discutindo, né, a possibilidade de você criar um mundo, ou recriar um mundo, né, em que raça não tivesse tanta importância. É super curioso porque ali, no documento do congresso, né, você vai verificar efetivamente que o que está sendo discutido, né, é a questão colonial. Então, como raça, é uma invenção efetiva do colonialismo. Fica muito claro naquele congresso, né, a partir das posições de africanos, asiáticos, né, não esquecendo que a Ásia, né, era colônia nesse período, quase toda a Ásia, né, período do congresso, em torno de 80, 85% do mundo era colonizado, né. Então, essa dinâmica, foi a partir dela que eu fui reconstruindo, ou construindo, diria, um objeto de pesquisa que, penso eu, não é tão comum. No fundo, no fundo, no fundo,
O que eu acho que eu venho discutindo é uma história do contato entre as raças, né? Ou mais precisamente, uma história do contato entre a invenção das raças e o resultado político dessa invenção, né? Que é o racialismo no primeiro momento, depois a descoberta, né, entre aspas, do racismo, né? Enquanto uma forma de obstaculizar a mobilidade das pessoas. E eu tento apanhar, ou tento pensar nisso, numa lógica em que os negros estão excluídos dos estados nacionais e, por isso, eles têm que ter, né, ações que ultrapassem as fronteiras dos estados nacionais, que não os querem ou lhes negam direitos. Foi nesse sentido que a ideia de transnacional, né, para não se confundir também com o internacionalismo negro norte-americano, para mim, fica melhor. E uma das referências é exatamente o Congresso Universal das Raças, onde tem gente de todo mundo, né? Em relação à diáspora é mais complexa, na verdade, a história da diáspora. Porque há uma literatura muito específica sobre diáspora africana, né? Diáspora armênia, diáspora judaica, diáspora armênia e diáspora chinesa, por exemplo. Mas a discussão sobre diáspora africana, ela é muito específica, né? E uma diferença que me parece que é fundamental é que, quando eu falo de diáspora judaica, né, eu estou falando de um processo histórico-político em que, em algum momento na minha experiência, se eu fosse um judeu, devo voltar à Terra Prometida, né? Quando eu estou falando de diáspora africana, né, eu estou falando de um vir a ser, de um tornar-se diáspora. Na medida em que houve o apagamento do meu pertencimento, né, a diáspora africana, ela é uma construção para o futuro, sempre para o futuro, né? Então, essa distinção é que faz com que eu situe o processo de diáspora africana, né, a partir do final da Segunda Grande Guerra Mundial, para se ter uma referência, quando se inicia, digamos assim, o processo de emancipação, ou de luta de emancipação, no continente africano, que vai mais ou menos, né, de meados da década de 40, início dos anos 50, até, na minha perspectiva, o fim do apartheid em 1994, né? Há algumas outras perspectivas que vão encarar o momento de libertação de Angola, em 1974, como o fim do colonialismo. Eu estendo um pouco mais, eu quero pensar que o apartheid é um problema que resulta do colonialismo, e ele só entra em declínio em 1994, com a ascensão do Nelson Mandela. Primeiro, assim, eu acho que eu localizo uma ausência na literatura. E como é que eu localizo essa ausência? Eu localizo na sala de aula, né? Os alunos adentram o curso de Ciências Sociais, por exemplo, ou, quando eu vou dar uma palestra, os alunos perguntam: mas quais são as referências, né, dos intelectuais negros? Então, aparece assim, Fanon, aparecia, né, Fanon, a Aimé Césaire, apareciam alguns nomes, né, Guerreiro Ramos e tal. E aí, de fato, quando a gente vai ver os compêndios de sociologia, né, ou de história das ideias, especialmente aqueles compêndios que me formaram e que até eram os únicos até muito recentemente, esses autores estão ausentes, e quando eles estão presentes numa nota de rodapé, né? E aí se começou um movimento, né, muito a partir do Black Studies norte-americanos, de criar, né, referências mais objetivas, né? Então, tem uma enciclopédia, que é uma desk, uma enciclopédia de mesa, que foi construída pelo Kwame Anthony Appiah e o Henry Gates Jr., né?
né? Se eu não me engano, é do final dos anos 90, início da primeira década do século XXI, que é uma boa referência, que tem verbetes curtos, né? E te dá uma ideia mundial. Mas aquilo para mim era insuficiente, especialmente quando eu pensava no estudante brasileiro que não tem acesso a esse tipo de material, a não ser que ele esteja, né, numa região muito central do país. Então, né? Então eu comecei a observar que uma forma importante é a reconstrução. Né? E para reconstruir, a gente precisa recorrer, obviamente, à história. Né? E nessa reconstrução, eu percebi, por exemplo, que o primeiro trabalho de sociologia, né, quanti, na América, é de um sociólogo negro chamado W.E.B. Du Bois, William Edward Bogart Du Bois, que é de 1899, que se chama Philadelphia Negro. Né? É uma pesquisa exemplar, digamos assim, de empiria e de análise sociológica. E eu não tinha... Na minha experiência, eu fui ver isso fora do Brasil. Né? Eu conheci isso fora do Brasil. Sequer esse autor é mencionado. Aliás, há uma tradução de um livro que é um clássico, né? Que foi traduzido para o português como As Almas da Gente Negra, que na classificação está na linguística, não está na sociologia. E a primeira versão dele é de 1999. Né? Então eu comecei a perceber que seria muito importante utilizar a reconstrução histórica, né? Uma certa leitura do próprio conceito de raça e como esse conceito foi se alterando ao longo da história do pensamento social mundial e seus impactos, né, na própria ciências sociais brasileiras. E uma coisa que me chamava a atenção, né, era o debate político entre os intelectuais e ativistas negros. Né? Então, eu diria que eu faço uma espécie de sociologia histórica da política negra durante o século XX. Mas o que é a política negra, se não a tentativa, né, de incluir, né, os negros na história da humanidade e incluir a África na história da humanidade? Né? Tanto isso é verdade que há um conjunto de eventos nomeados no século XX como panafricanismo, uma corrente. Né? Aliás, não sei se é muito adequado pensar enquanto corrente, porque existem várias correntes dentro do panafricanismo, né? Que tem início com essa Pan-África Conference que eu citei inicialmente, em 1900, né? E percorre toda a primeira metade do século XX, e o 5º Congresso Pan-Africano ocorre em Manchester, na Inglaterra, e é o congresso no qual os intelectuais negros passam o bastão para os jovens acadêmicos africanos que farão a luta de libertação. Né? Então eu verifiquei que a conexão entre africanos e negros era uma coisa muito forte, né, na primeira metade do século XX. Então veja que coisa interessante. Né? Negro, né, não se confunde com africano, né, durante a primeira metade do século XX, e a agenda de luta é pela emancipação da África por parte dos africanos, né, e por parte de alguns intelectuais americanos. Né? Há um debate na literatura, eu não vou trazer aqui, eu acho que isso é um problema que se abre para um conjunto de novas pesquisas, né? Se os negros, né, ou melhor, se os africanos que foram escravizados foram nomeados como negros, né, os africanos que permaneceram no continente,
eles se auto-identificam a partir dos seus grupos étnicos, né? Então, para a gente entender, por exemplo, um conceito, que é um conceito que acompanha os meus trabalhos, que é o conceito de racialização, a ação de você racializar a experiência do outro é você retirar exatamente a possibilidade de você identificar o seu pertencimento, né? Então, foi isso que passou a acontecer. Se a escravidão fez isso, né, todo o século XX, né, e especialmente a partir da segunda metade do século XX, eu vou ter uma confluência de interesses entre africanos e negros, que é, por um lado, os negros buscando as suas origens reais ou imaginárias, recriando as suas origens. E, por outro lado, os africanos saindo do continente e estudando nas grandes universidades mundiais, né, e criando uma contribuição específica para essa discussão, introduzindo ou incluindo a África na história da humanidade. Eu acho que esse processo é um processo riquíssimo, né, e eu tento, dentro dos limites de uma pesquisa, né, de pós-doutorado, eu tento reconstituir esse processo a partir desses elementos, né, os intelectuais, os ativistas negros e negras, e por meio dos documentos. Como é que eu fiz isso ao longo do tempo? Eu levantei muita coisa pela internet, né, usando bases digitais, por exemplo, como o NSDOC, né, a base da UNESCO de documentação. Levantei muito material de universidades norte-americanas. E eu vinha de um processo eu gosto de guardar documentos, guardar livros, né? Gosto de livro antigo, né? Estou mostrando aqui, esse livro é um livro interessantíssimo. E aqui tem uma crítica, né? É uma teoria sociológica que tenta enquadrar a raça e o colonialismo, mostrando como a tradição clássica da sociologia não enquadrou isso de uma maneira, pelo menos, adequada, né? Então, é esse tipo de reconstrução a partir de documentos, né? A partir de uma literatura que não está traduzida, né? E de circulação internacional, né? Entre 2007, que foi a minha ida para essa reunião de Paris, e 2017, eu me tornei membro do Comitê Científico da História Geral da UNESCO, né, para a realização do volume 9, que é um volume sobre diáspora africana, que eu havia dito. Esse volume, eu vou adiantar, né, ele era um volume, se transformou em três volumes. Depois posso falar rapidamente sobre eles. Eu sou vice-presidente desse comitê científico, e pelo fato de ser vice-presidente do comitê científico, eu participei de todas as reuniões entre 2007, né, e 2019, né? A última reunião foi em abril de 2019, onde nós certificamos três novos volumes da História Geral da África, né? O que que essa circulação me forneceu? Além de uma percepção empírica, digamos assim, em 10 países africanos e alguns países europeus, Ásia, especialmente a China, né, eu tive acesso a um conjunto de materiais que não são comuns, digamos assim, nas nossas livrarias, né? Onde eu fiz pesquisa? Eu fiz pesquisa em 2017, quando eu consegui, né, um financiamento de uma bolsa sênior da FAPESP. Fiquei 8 meses no Goldsmith College, na library do Goldsmith College, que é uma library sensacional, né? No sentido de você ter acesso
a tudo que é muito contemporâneo, né? Mas também a tudo que é muito antigo. Então, por exemplo, os registros sobre a Pan-Africa Conference de 1900, né? Eu consegui até o convite de abertura da. Então, isso está tudo documentado, né? Todos os congressos pan-africanos têm documentos, né? Algumas referências, né? Algumas pessoas de referências, né? Por exemplo, a Amy Garvin, né? Que participou da organização, foi secretária do 5º Congresso Pan-Africano, né? Em Manchester. A Claudia Jones, uma jamaicana que vivia em Londres, criou o primeiro jornal, né, caribenho em Londres, em 1947. Então, eu fui pegando esse conjunto de documentos, eu fui classificando esses documentos, né, cronologicamente por temas e por problemas que eles trabalhavam. Então, essa é uma parte muito importante da pesquisa, porque eu diria que é uma parte documental da pesquisa. Né? Há uma outra organização, que são dos debates acadêmicos, né? Onde eu identifico a partir do Du Bois, que é um autor para mim central. Ele é central não só pela obra, que é uma obra muito extensa e importante, mas ele é central porque ele viveu, né, a virada do século XIX para o XX e foi até a década de 60. Ele morreu em 1963, né? E a própria história do Du Bois já dá uma pesquisa enorme. Mas o que é importante? Ele participou, penso eu, de todos os eventos importantes que envolviam o debate sobre questão nacional, né? Discriminação racial, segregação racial, comunismo, né? Lutas de libertação, e ele esteve presente em todos os congressos pan-africanos. Eu gosto muito do Fanon, né? Orientei trabalho sobre Fanon. Gosto muito do C.L.R. James, né? Do Black Jacobins, dos Jacobinos Negros. Mas ele tem outros textos que são muito importantes. Ele tem um texto sobre o cricket, né? E ele dizia: olha, se você quer aprender sobre cultura inglesa, você tem que ler o cricket, sobre o cricket, o jogo. Eu gosto muito da Sylvia Winter, que é uma intelectual também caribenha, muito importante na minha trajetória de leitura. Eu li uma parte importante de literatura, especialmente literatura das autoras negras norte-americanas, né? Toni Morrison, Nora Jones, né? Mas eu li também literatura do Richard White, né? Então você vai, no fundo, como eu tinha uma intenção muito bem definida do que eu queria em termos da pesquisa, eu me preocupei mais em documentar a partir da presença de autores em debates. Esses são alguns, né? Eu poderia, por exemplo, citar as autoras do feminismo negro mais contemporâneo, que na minha reconstituição elas adentram. Talvez fosse até interessante falar um pouco disso, né? A Patrícia Hill Collins, ela é muito importante porque eu consigo identificar, né, um texto que ela escreveu em 2008, se não me engano, para uma coletânea de textos sobre 1968, em que ela está discutindo como a agenda de jovens negros e jovens brancos são completamente diferentes quando a gente analisa 1968 em perspectiva. Então, ela para mim é uma autora chave na minha reconstituição, porque ela vai mostrar que a agenda dos jovens negros em 68 era diferente da agenda dos jovens brancos, né?
E ela dá uma dimensão transnacional também, essa discussão. Esse texto, na verdade, dá uma dimensão transnacional, porque vai mostrar que ela era diferente mesmo. E a questão colonial, por exemplo, no caso da França, que é uma das referências para a gente entender o movimento 68, os jovens franceses estavam fazendo movimento, né, por mudanças. Mas os jovens que estavam sobre o Império Francês faziam movimento contra a França, né? Isso muda totalmente a leitura que você faz do período. Então enfim, eu transitei numa referência múltipla, do ponto de vista disciplinar, tentando não perder, né, o objetivo que era essa reconstituição. Os autores mais contemporâneos, assim, do ponto de vista da referência, teórica, propriamente dita, eu acho que eu me oriento bastante pelos chamados estudos pós-coloniais, né? Seja os de matriz inglesa, seja o de matriz indiana, seja o de matriz mais latino-americana. Eu não faço uma separação tão rigorosa, né, entre debate sul-sul, debate norte-norte. Não, eu acho que tem alguns temas que atravessam, né, ao longo do século, essa experiência negra que eu quero trazer em alguns momentos, que eu acho que são momentos que mudam a nossa percepção do problema racial, ou do problema do negro, ou do problema do africano. Eu acho que isso para mim também foi uma descoberta, né? Eu acho que os estudos sistemáticos, por exemplo, na sociologia, eles nos ajudam, obviamente, a organizar, né, e ler um problema, né? Mas, ao mesmo tempo, eles retiram os sujeitos da ação. Então, quando eu faço a reconstituição histórica, eu consigo, por exemplo, localizar na virada do século XIX para o século XX um debate, uma espécie de colaboração entre o Frantz Boas e o Du Bois, onde eles estão discutindo, por um lado, o Boas está discutindo o sentido de mostrar, né, que o ser humano, ele não há comprovação estatística que existe uma diferença intelectual entre os diferentes humanos, né? E ele vai numa perspectiva a posteriori de mostrar que o desenvolvimento da humanidade está menos associado aos gênios, né, individuais de cada civilização ou cultura, e mais a colaboração entre as culturas, né, e ao mesmo tempo, no mesmo período, o Du Bois está dizendo: olha, não, isso é muito interessante, mas a gente tem que analisar quais são os critérios políticos que informam a agenda científica, né? Então, eu acho que existe uma tensão o tempo todo no meu trabalho, que é buscar os fundamentos científicos orientados pela disciplina sociologia, por um lado, mas mostrar como as conjunturas políticas, né, definem um campo conceitual, né, que nos orienta, digamos assim, nas nossas pesquisas. E utilizar, por exemplo, raça para mostrar isso, ou negro para mostrar isso, é muito importante, porque a gente vai vendo como as conjunturas políticas vão mudando a percepção do que é, do que não é raça, ou do que não é negro, por um lado. Por outro lado, é possível a gente observar a agência política de movimentos, né, de organizações, organizações estudantis, né, organizações de luta contra o racismo, organização de luta por direitos, né, e como essas lutas, elas vão mudando a compreensão do próprio conceito e mudando a matriz, diria até epistêmica, né? Então, eu acho que é uma disputa epistêmica de como a gente constrói conhecimento, em especial como a gente constrói conhecimento sobre o outro,
Então, acho que isso é fundamental na pesquisa. E ao fazer isso, eu acho que tem grandes, para mim, foram grandes descobertas de ver que há uma relação entre Boas e Du Bois, que vai desde 1906, né, quando Boas faz uma abertura de curso de ano letivo, né, na Universidade de Atlanta, né, até 1942, quando Boas morre, eles estão ali trocando cartas, enfim, estão se comunicando, mesmo que esporadicamente. E eu acho que tem uma outra coisa interessante, que nos ajuda a entender bastante parte do debate contemporâneo, é como a origem desses autores, né? O Boas, um acadêmico que nasceu na Alemanha, vai para os Estados Unidos, e ele é meio que o autor que talvez tenha dado uma contribuição fundamental para a antropologia, né? Que é a ideia de observação participante observador, né? Isso me parece que nasce com Boas a partir dessa experiência que ele tem que é uma experiência até diaspórica, né? E eu acho que o Du Bois, a experiência de ser um acadêmico, um intelectual potente, né? Que passou pelo processo de discriminação racial e segregação, né? Mas que circulou pela Europa, pela Ásia, pela África, né? Ou seja, ele também tem uma experiência, eu diria, diaspórica, e como isso se configura do ponto de vista metodológico nesses dois autores, né? Então, me parece que as contribuições que eles nos deram têm muito a ver com essa experiência. O Boas com a observação participante e o Du Bois com a ideia de dupla consciência. A ideia de dupla consciência é muito interessante, porque quem não se pegou, quem é discriminado e não se pegou, às vezes, dizendo assim, pô, eu quero sair daqui, né? Aqui eu sou maltratado. Então, a questão nacional, né? A questão nacional e a questão de ser negro, elas andam o tempo todo em tensão, né? E eu acho que, do ponto de vista epistêmico, a gente continua muito dentro dessas questões elaboradas por esses autores, né? Dentro da ética da pesquisa, né? Como é que eu vou lá observar o outro e construir um conhecimento sobre o outro, né? Por um lado. E por outro lado, é como é que os obstáculos, né? Os condicionantes históricos, né? Étnico-raciais, ele interfere, né, no financiamento da pesquisa, no desenvolvimento da pesquisa, né? E mais sério é como o mais sério de tudo isso é que a obra de Du Bois, por exemplo, ela demorou 100 anos ou quase 100 anos para se transformar numa obra, talvez hoje uma das obras mais lidas do mundo, né? E inclusive há uma reivindicação de transformá-lo num dos autores do cânone, dada a importância da sua obra, né? E como essa ausência, né, interfere, né, no conhecimento dos temas e problemas contemporâneos dentro e fora dos Estados Nacionais. E eu aprendi também que a questão nacional no conhecimento, ela é uma questão política, antes de mais nada, né? Há uma política de temas e de problemas que são tratados a partir de uma agenda específica nacional, né? Mas que, no entanto, né, há temas e problemas que são, de fato, globais, né? E aí eu não estou falando de economia, por exemplo. Se eu pegar o tema da juventude negra hoje, né, eu vou encontrar medidas dos poderes públicos, né, e obviamente que eu discordo dessas medidas, na Inglaterra, nos Estados Unidos, na França, no Brasil, né? São muito parecidas. Muito parecidas, parece que o desenho é até o mesmo, né?
em conjunturas nacionais, e esses estados nacionais leem essas medidas políticas de formas muito diferentes, né? Então, eu diria que há um certo aprisionamento epistêmico quando você opera no plano nacional. E eu acho que, no caso da experiência dos negros e descendentes de africanos, está posto, né, desde o momento em que, na Conferência de Berlim, se estabeleceu a divisão da África, né? Ou seja, o conhecimento das ciências sociais, ele se deu, né, dentro de um quadro colonial e mais, né, a partir de um conjunto de medidas, né, que levaram às guerras, a Primeira e a Segunda Grande Guerra, estão totalmente associadas à questão da partilha do continente africano, né, e vários dos problemas contemporâneos, né, seja econômicos, políticos, mas também da agenda de pesquisa, né, está associado às tentativas permanentes de manutenção de poder, né, de extensão colonial de alguns países europeus, que inclusive são países pelos quais a gente passa fazendo pesquisa, que tem as melhores bibliotecas. Então, eu diria que, para o jovem pesquisador, né, um desafio dele hoje é, primeiro, obviamente, dialogar dentro do seu campo com as possibilidades que estão dadas na agenda, né? Mas que não se pode perder nunca a dimensão de reconstrução histórica do problema, né? Mesmo quando isso não está posto enquanto exigência do projeto. Porque senão a gente perde um pouco a dimensão de quão importante a experiência passada, né, das universidades, da produção científica, e como a gente, quando a gente não contextualiza essa experiência passada, a gente tem dificuldade de entender, né, o presente para pensar o futuro. Eu parto do ponto de vista de que a principal contribuição acadêmica da segunda metade do século XX são de intelectuais africanos. Em várias áreas disciplinares, né? Mas certamente em literatura, há uma contribuição muito importante, né? Na crítica literária, na sociologia, na antropologia, na história. Quando eu chego na história, a história é talvez uma das áreas, né, em que os intelectuais africanos interviram de uma maneira importante, né? Inclusive do ponto de vista metodológico, introduzindo, por exemplo, história oral enquanto fonte documental, né? Mais do que isso, eu acho que os 8 volumes da História Geral da África, né, eles deslocam um tipo de narrativa histórica construída pelo europeu, né, em relação à África, né? Bom, são 10 mil páginas que vão reconstituir, do ponto de vista dos africanos, né, a história do continente, né? Bom, isso por si já mudaria muito das bases históricas que a gente utiliza, né, no Ocidente, mas isso não foi plenamente incorporado. Quando a gente se depara com essa produção, né? E é uma produção que ela não diz sobre o negro, ela diz sobre os africanos, né? A gente passa um filme que a gente começa a se pensar, né, enquanto descendente de africano, né? E não mais só como negro. Então há um deslocamento nisso. A condição de descendente de africano, e a África tem história, ao contrário do que alguns importantes intelectuais afirmaram, né, nos séculos anteriores, e a história da África é riquíssima, né? E eu acho que há um fato que ocorre mais recentemente, que tem a ver com a ciência,
que é a descoberta que é da origem da humanidade no continente africano e que a China concordou, né? Então, isso é muito importante para a gente também perceber o movimento do pensamento. A África não só tem história, como a origem da humanidade está no continente africano. E eu me lembro aqui de uma passagem no debate nessa apresentação do Franz Boas em Atlanta, né, que em 1906 o Franz Boas dizia isso, né, para uma plateia de estudantes negros, né, dizia sobre os reinos, né, sobre a organização política, dos reinos africanos e por aí afora. Ou seja, nós estamos no século XXI no Brasil, né, e a gente vê cotidianamente a reprodução, né, de uma ideia de África e de africano, né, que eu diria que está situada, né, no século XVII ou XVIII, né, um desconhecimento pleno, inclusive de autoridades, né, em relação ao continente, por um lado, e como isso contrasta, né, com o refinamento da produção dos intelectuais africanos nos últimos 50 anos. Então, esse é um ponto importante, porque ele vai reverberar, né, nos três novos volumes da História Geral da África. O primeiro volume é um volume de revisão dos oito volumes anteriores, especialmente na área de arqueologia, né? Por exemplo, o reconhecimento da China que a humanidade tem origem na África muda muito do debate arqueológico, né? Há uma segunda dimensão, que foi a revisão histórica, né? Feita por um conjunto de jovens historiadores, majoritariamente africanos. Eles fizeram várias revisões de fatos, eventos históricos. Então, por exemplo, o debate sobre a Guerra Fria, né, ele se altera quando o muro, né, de Berlim cai, né? Então, isso está revisto, né? E novas descobertas, né, que apontam para uma agenda de estudos na área de arqueologia, na área de história e na própria área de antropologia. Há um segundo volume que era realmente o projeto original, que é o volume da diáspora. O volume da diáspora, eu diria que ele é um volume central, porque ele conversa com o projeto anterior, da década de 60, portanto, 50, quase 60 anos depois, né? Ele traz a contribuição, né, de jovens brasileiros, jovens acadêmicos brasileiros, caribenhos, né, africanos, né, inclusive chineses que estudam a África. E o que é interessante, né? É interessante que a gente vai localizar, né, por exemplo, a experiência dos Sidis na Índia, né, que reivindicam a partir de 2006, né, a sua descendência africana. Então, há textos que atualizam plenamente a pesquisa histórica, a pesquisa na área de ciência política, na área de sociologia e antropologia. Então, eu diria que é um volume muito interessante, porque as novas perspectivas estão aí, né? E há um terceiro volume, que é um volume que a gente chama de Global Africa, que está discutindo exatamente a presença global da África nessa perspectiva histórica, né? Como a África sempre esteve presente, mas ela passou por períodos, por exemplo, de ser negada, de não ter história, de ser assujeitada, e que hoje, né, me parece que é de extrema importância mostrar não só a vivacidade, como o conhecimento produzido pelos acadêmicos africanos nas principais universidades do mundo. Então, eu penso que os três volumes, eles não só reconstituem lacunas no projeto original, ao fazer a revisão, o volume 9, o volume 10 é um volume que diz sobre essa experiência da diáspora propriamente dita, e o volume 11 é o volume da presença global da África,
que, por exemplo, muitos dizem que é a última fronteira econômica, né? Mas eu não vejo a África nessa perspectiva. Eu vejo a África muito na perspectiva do que ela tem produzido, né, em termos de inovação em diferentes áreas, né? E há uma discussão que a mim me atrai muito, né, que é sobre a arte africana, né? A arte africana, eu acho que é algo que atravessou, né, a história do século XX, né? As pessoas meio que falando só nos pequenos círculos, né, sobre o quanto a arte africana, por exemplo, influenciou Picasso ou Paul Klee, né? Eu acho que é uma discussão extremamente interessante do ponto de vista estético. Olha, eu acho que uma questão que me parece importante é que a gente vive uma transição, né, no interior das universidades, né, seja uma revolução em termos de possibilidade de acesso, né, que você tem os computadores, você tem os arquivos e você tem formas hoje de sistematizar muito rapidamente, né, inclusive cronologicamente, o que você pretende analisar, né? Então, eu diria que o acesso hoje à informação é muito mais fácil, né? Embora a gente saiba que no Brasil isso é sempre um pouco mais complicado, né? Então, essa é uma dimensão de como você organiza efetivamente o que você quer fazer. Ao organizar, né, é priorizar. Eu acho que tem uma organização de leituras e objetivos que ele tem que dialogar com seus tempos. Então, se você vai fazer uma monografia, né, por exemplo, qual que é o limite de uma monografia? Talvez seja um levantamento bibliográfico importante do tema que você queira fazer, né, documental. Se você está fazendo mestrado, né, olha, que tal eu trabalhar com um autor ou uma autora, né, que está vinculado ao meu interesse de pesquisa, né, ou um tema, né, num período restrito. Agora, o que eu acho é que esse tema ele tem passado por uma transformação intensa, e talvez aí eu gostaria de falar 2 minutos, que é a mudança que tem ocorrido no perfil do estudante na universidade brasileira. Eu percebo nas minhas aulas o quanto os estudantes são carentes, entre aspas, de informação sobre esses temas, né? Por quê? Porque a nossa tradição, né, ela fez com que a gente tivesse muito pouca coisa traduzida nessa área. Então, eu acho que, diferentemente da minha geração, hoje é muito importante que o estudante ele faça um esforço cotidiano de ler numa outra língua, né, para lidar com esses temas, né? E eu acho que isso é um esforço mesmo, porque nem sempre isso está colocado enquanto parte da formação. Então, é algo que ele vai ter que se organizar para fazer. E, acima de tudo, né, eu acho que tem uma dinâmica que eu gosto muito, que são os grupos de estudos. Eu acho que a gente não constrói conhecimento sozinho. A gente tem que escrever sozinho, tem que apresentar o trabalho. Mas os grupos de estudos são fundamentais, né? São fundamentais, inclusive para você organizar o seu problema de pesquisa, né? E isso parece até meio contraditório, porque cada vez mais a gente experiencia nas instituições um processo de individualização, de individuação. Isso é totalmente contraproducente à possibilidade de você produzir um conhecimento, seja um conhecimento que tenha utilidade para você, que tenha algum tipo de interesse social. Então, eu acho que essa seria as minhas recomendações.
Eu estou transformando todas essas discussões, ou parte delas, né, num livro que eu pretendo disponibilizar em breve. Ele está bem adiantado. E espero que novas referências possibilitem uma melhor compreensão, né, do Brasil e da diáspora africana.